O processo metabólico dela só é de interesse dos historiadores, por assim dizer. O que você quer dizer? Bom, enquanto pesquisava esse caso, descobri que ela foi executada por seus crimes no mês passado. Por que foi que você disse? O processo metabólico dela só é de... Cala a porra da boca, Veríssimo. Eu tava tentando ser delicado. Foi uma mulher que você amou. Bem, então vamos dizer que a sua ideia de delicadeza só interessa pro seu terapeuta, tá bom? Ah, eu pego um voo de 14 horas, atravesso um oceano, a porra do continente, porque eu ainda ligo, porque eu ainda ligo, porque eu ainda ligo.